have friends here, and they promised us to help you. Do you have your custom papers? A viagem para entregar ajuda ao exército ucraniano em pleno confronto com a Rússia revela-se uma desoladora mudança de vida para o jovem casal lituano. Лечу палкус, почуваю крутина. Нормально. Geada, a exibição nos canais TV Cine.